senhoras. Senhoras e senhores embaixadores, senhores, temos aqui uma casa repleta de embaixadores da América Latina, sobretudo, mas também da Rússia, e de outras residências que vêm assistir ao lançamento do seu livro, o que é um sucesso extraordinário e a fundação que eu dirijo realmente tem um grande orgulho em poder ser aqui para o seu importante livro, que é um livro que a nós nos diz muito, visto que é um livro de contos para os netos. Mas os livros de contos não são, minha senhora, são livros, como podia pensar, são livros justamente da Júlia, mas não sei se é o livro. Foi o seu primeiro. Dois anos depois. Porque ela é a esposa do grande presidente da República, da Primeira República, chamado Bernardino Machado. É uma pessoa que em Portugal é respeitada por toda a gente, é honrada por toda a gente, e que muitos, eu conto-me entre eles, como republicanos, todos os republicanos que adoram o Bernardino Machado. Foi duas vezes eleito Presidente da República e foi duas vezes destituído por ditaduras. Primeiro o Simão e depois o 28 de maio de 1926. Mas deixou um grande arrasto, porque era uma figura excepcional. Mas ele não era só ele uma figura excepcional. A esposa também é uma figura excepcional, como avó, e como avó de netos, e se lembrou, acho que no exílio, lembrou-se de fazer uns contos para os seus netos, publicou aos netos. É curiosíssimo que esse livro quase não teve uma produção em Portugal, na altura, porque estávamos também. Já o seu avô estava no exílio e, portanto, ela também estava no exílio com o marido e não teve nenhuma, ou quase nenhuma repercussão atual, que era a ditadura. Este livro foi encontrado pela senhora doutora, que teve a sensibilidade e a inteligência de perceber a importância deste livro do ponto de vista das crianças e dos adultos, e resolveu publicá-lo em espanhol, muito bem, traduzido, e lançou-o, e tem uma projeção hoje em Portugal, apesar de estar em língua castelhana, tem uma projeção muito maior que teve no tempo em que foi publicado em português. Por isso, é para nós uma honra podermos apresentar este livro hoje, e ter a senhora doutora aqui e estamos muito honrados com a sua presença e com o esforço que fez para conseguir lançar este livro, que tem hoje uma repercussão extraordinária. Agradeço também à senhora procuradora que está presente e todas as outras pessoas, entidades que aqui estão. Muito obrigado a todos pela vossa presença e vou então dar a palavra o meu velho amigo e camarada do mundo jurídico, onde isso vai, há 50 anos ou mais, que com os colegas e camaradas e conspiradores contra a ditadura, na linha do republicano, e portanto ele vai falar do seu avô, que foi realmente uma pessoa sobre todos os aspectos singular. Eu estou aqui por ser neto do Bernardino Machado. E estão aqui outros familiares e eu estou aqui porque sou o mais velho, que é um peso, e é um peso muito grande e efetivo. Para todos, as minhas cordiais saudações, para todos. As palavras que vos vou ler são palavras de afeto. Começo por exprimir a enorme gratidão que a família Machado deve à doutora Marta Esperança de Xandia pelo carinho e perseverança como fez aparecer esta edição em espanhol dos contos que minha avó Elzira escreveu para os seus netos.
Manifesto também o nosso reconhecimento à Fundação Marcos Vilares e ao seu patrono pelo acolhimento que deu ao aparecimento deste livro, que assim atingirá o seu objetivo, que é a expansão desta obra pelos países que se exprimem com a língua espanhola. Sou doutora Maria Jesus também, como avó, também está no nosso coração. Espero que os bisnetos venham os contos. A doutora Marta nos contará como lhe surgiu o livro de contos e como conseguiu juntar-nos hoje nesta inesquecível cerimónia da sua apresentação. Fui um dos netos para quem a avó rabiscava, como dizia, os seus contos. Encontrei entre a correspondência guardada por meus pais algumas cartas da avó para a minha mãe, onde se refere aos seus contos. Numa delas, escrita no Natal de 1983, lemos: recebi a tua cartinha de 24 e com tristeza passamos aqui mais um Natal longe da maior parte da família. Quis assim o destino. Como fugir-lhe? Vão aqui dois contos que rebisquei para os meus netos. Um é para a Mariazinha, que é a minha irmã mais nova. Ainda está viva. Éramos oito, só estou eu e ela. Ela é Maria Francisca. Vou aqui dois contos que rebusquei para os meus netos. Um é para a Mariazinha, outro para o Necas. Tu ainda me tratas por Necas. Que ambos se entretenham e se distraiam da maldita tosse que os tem perseguido nestes dias de festas. Estávamos com a tosse convulsa. Para que em breve se ponham finos, são esses os votos da Rosinha, que com o pensamento neles escreveu estas insignificantes histórias. Um destes contos foi editado com o título de Uma Noite de Natal. Na primeira edição, tem o conto que vinha com esta carta. Os meus pais juntavam tudo, até os meus caracóis, os meus irmãos, naquela altura os velhotes juntavam. E encontrei as cartas que eu aqui trago. Embora nas suas vindas a Portugal sentisse o carinho dos netos, o afastamento imposto por uma cruel ditadura a meu avô fê-la sofrer tanto. Dizia numa outra das cartas para a minha mãe: como vês, entretenho o espírito a rabiscar histórias para os netos. Ao menos servem para desafogar as minhinhas mágoas. Isto era escrito a 2 de novembro de 34. E na dedicatória do livro exprime bem a sua ternura e saudade. Meu avô Bernardino Machado foi forçado a exilar-se por duas vezes, o Sr. Presidente já retirou, com o golpe de Estado sidonista. O afastamento da pátria prolongou-se durante os anos de 1918-19. A este exílio acrescenta-se o sofrimento da perda da filha Maria Francisca, que morre em Andaia, vítima da gripe pneumónica. Lê-se com ternura e grande aperto no coração o livro Maria, que meu avô escreveu em sua memória. É um livro que é pouco conhecido. Aliás, a figura de Bernardino Machado foi durante meio século tentado no esquecimento. O segundo exílio prolongou-se de 1927 a 1940, com diversas residências, em Vigo, na Corunha, em Cabo-Lebon, Paris, Bayonne, Ustaritz, Beirice, onde nasceu o Aquilino. Este menino é o desejado de um dos contos, e nasceu em Beirice. Novamente Vigo, La Guardia, outra vez Corunha, Madrid, Valência, Barcelona, Bagnols-sur-Mer, Mónaco, Paris, Tours e por fim Biarritz, onde se encontrava quando da invasão alemã. Pobre da senhora, além disso, aqui mesmo em Portugal teve dezenas de residências, além dos filhos. Minha avó teve praticamente a sua vida a ter bebês. Os contos
foram escritos durante a estada dos avós em La Guardia, 1972-75. Bernardo de Machado entra em Portugal em 28 de junho de 1940, acompanhado dos exilados que se encontravam com ele em França. No dia seguinte é intimado a sair de Lisboa, no prazo de 24 horas. Meus avós vão então viver para Madeleine, presos de cura. É interessante lembrar que a avó Elzira, após ter regressado a Portugal, voltou a escrever contos, desta vez para todas as crianças. Contos de memórias, recordando a infância, as temporadas que passou com o seu pai, o conselheiro Miguel Dantas, no palacete de Manteleis. Estes contos foram publicados na página infantil do jornal O Comércio do Porto e ilustrados por Guido Ottolini, neta de Roque Gameiro. Numa destas histórias, A Florinha do Monte, lembra o regato de Muzelos. É um regato que ainda hoje existe, e eu até tirei uma fotografia e pus no meu blog, onde se encontrava com as flores e acariciava os malqueres. Todos os seus contos foram escritos com ternura, simples e ingênuos, talvez, mas muito bem construídos, e ainda hoje os leio comovidamente. Marta, mais um beijo afetuoso por nos reativar a memória da avó Elzira. A avó faleceu no Porto em 21 de abril de 42. E como dizia o avô, encerrando os sacrifícios da sua vida com o estoicismo da sua morte. Na segunda edição dos Contos para os Meus Netos, editada pela Câmara Municipal de Paredes de Coura, durante as comemorações do centenário da implantação da República, meu primo Aquilino revelou-nos, eu não sabia, aliás, também o desejo manifestado por nossa avó de que o seu livro voltasse a ser impresso. Marta, como lhe estamos agradecidos. Agora, além da nova edição em português, temos esta linda tradução em espanhol. Termino com o que a Marta escreveu na apresentação do livro. Ao conhecer as circunstâncias em que foram escritos e inteirar-me que a autora foi uma lutadora pelo reconhecimento de la plenitude de los direitos pela mulher portuguesa, cedi traduzi-lo ao castelhano para compartilhar aos ninhos e ninhas deste lado del Atlântico as histórias que com amor e sabor a Portugal escreveu Dona Elzira. Muito obrigado.